deuses da tormenta e os gigantes da terra suspendem de repente o ódio da sua guerra e pasmam. Pelo vale onde se acende aos céus, surge um silêncio e vai da névoa ondeando os véus. Primeiro um movimento e depois um assombro, e ao longe o rastro ruge em nuvens e clarões. Embaixo, onde a terra é, o pastor gela e a flauta cai. E em êxtase vê a luz de mil trovões, o céu abrir o abismo, a alma do Argonauta. Poseidon, o senhor das águas. Meu poder se estende pelos cinco oceanos que banham toda a terra. Meu domínio é este universo líquido que condensa e resume a epopeia dos homens. De meu reino surgiu toda a vida que há na terra, e a água pulsa no planeta como o sangue a percorrer as artérias dos homens. Assim, diante de todos, passo a narrar a história do início de tudo. Ela começa com um conflito entre terra e mar, fogo e água. E que através dos milênios chegamos à história dessa terra, desse povo de São Vicente, quando os primeiros homens surgiram à beira dessas águas e formaram inúmeras tribos de uma mesma nação. Surgiram tubaguaçus, coroados, tupinambás, tupis, tupiniquins, guaranis, gês, guaianazes, cadivéus, terenas, caciques, guerreiros, mulheres, curumins, cunhatãs, tribos, tabas, ocas, malocas, aldeias. Como uma enxurrada após a tempestade, mudando a mata, todos guiados pela água. Já deu a curar o pago.
A Borduna subiu grande montanha com Borduna na mão e gritou ao céu. Gritos fortes. Gritos como trovão. Tirou Borduna no ar. De suas pontas saíram relâmpagos. Vegorotirê subiu ao céu. Relâmpagos, trovões. O céu assustado com Vegorotirê cuspiu luzes, cuspiu vento, cuspiu trovões. As nuvens ficaram com medo. Mais trovões, mais relâmpagos. E as nuvens despejaram a chuva na terra. Que voz vem do som das ondas, que não é a voz do mar? É a voz de alguém que nos fala, mas que se escutarmos cala por não ter havido escutar. E chuva, chuva em abundância, renovando a vida e ajudando os tupiniquins a romperem as sombras da terra, como sementes em busca do sol, germinando o início de tudo. Este povo trazia na pele e no coração a história de combates e tormentos. Conhecia a arte da guerra e seguia o sonho do guerreiro. As tribos se enfrentavam em combates até a morte. Os inimigos vencidos tornavam-se escravos. Os mais valorosos eram devorados em banquetes de carne humana, compartilhados com alegria e satisfação divinas. Existiam para a guerra, para o escravagismo e a antropofagia. Olha, Zepi! Olha, Zepi! Olha, Zepi! Tá perto! Tá perto!
Fala! Preparemos guerra! Preparemos guerra! Tibiriçá! Peruete! Peruete! Xamiré! Vai em ver Peru! Disse que eu ia pé! Eu ia pé! Tupinambá! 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 Tupinambás preparam um ataque à nossa aldeia. Depodes que estão perto. Quero comer a carne do cacique Tupinambá. Vou comer seus guerreiros. Terei mais nomes ao meu nome. Nossas mulheres vão comer seus guerreiros. Teremos outros escravos. Todos devem esconder-se na mata. Mulheres, crianças, guerreiros armados, preparem ao meu sinal. Tupã, olha pelos tupiniquins. Vou comer o coração do cacique. Vejam, vejam como os homens mortais sempre resolvem suas diferenças em guerras infinitas através dos tempos em nome de diferentes deuses, como se fôssemos a fonte de todo mal. Na realidade, devem agradecer à própria loucura se suas desgraças são piores do que deveriam ser. Aldeia vazia! Tupiniquins fugiram! Tupiniquins covardes! Vamos persegui-los até o mar! Não deixaremos escapar nenhum! Há muito tempo, tupinambás e tupiniquins são inimigos. Mas nunca tupiniquins fugiram da guerra. A alma de fracos guerreiros está perdida. Não vou comer a carne de inimigo covarde. Vamos matá-los! Ninguém irá comer a carne de tupiniquim covarde!
Em torno do fogo imemorial estalavam galhos, como os corpos dos valentes guerreiros tupinambás, abatidos na batalha com os tupiniquins. Os vencidos eram devorados em ritos de festa. As mulheres jogavam água fervente no corpo do sacrificado. Depois, suas carnes eram cozidas e distribuídas entre todos da aldeia. Cada parte era escolhida de acordo com a hierarquia da tribo. Todos, homens, mulheres, crianças, todos tinham sua cota nessa cerimônia antropofágica e ancestral. Ibirapema! Matá-lo e depois iremos comê-lo. Este braço é para mim. Este outro é para me bibitar. O pescoço para Seboy Bebe. As crianças comerão os pés. As pernas para os outros guerreiros. Vou matá-lo, porque seus amigos mataram muitos irmãos meus. Quando estiver morto, meus amigos virão para me vingar. Minhas águas trouxeram para as terras dos filhos do sol aventureiros de além-mar, navegadores de todos os cantos. Os brancos chegavam cercados de mistérios, assombrados por delfins e nereidas que habitam o grande mar. Por minhas ondas, eles aportaram nestas terras e talharam nas pedras uma outra história.
Desses primeiros brancos, nenhum é mais lendário do que ele. O bacharel de Cananeia, chamado de Deus Branco, que aparecia ora aqui, ora ali, e que, feito uma lenda, atravessou os séculos e alterou o curso da história dessas praias. É Mestre Cosme Fernandes Pessoa. Grande cacique, fraco presentes. Pero não é amigo. Homem branco é estranho. Sou amigo e posso provar. Fraco escravos, tigreiros da tribo Chopinambá. Como fazer tantos escravos? Tenho muito poder e quero, junto aos seus guerreiros, fazer muitos outros escravos. Tupiniquis são fortes. Não precisam de ajuda. Eu, o bacharel de Cananeia, sou muito poderoso. Tupiniquins são muito poderosos. Juntos seremos muito mais fortes. Bacharel fala a verdade. Bacharel poderoso. Faremos muitos escravos, Tupinambás. E como um rei, o bacharel ampliou seus domínios e passou a viver entre os pagãos do lugar, indígenas que cultuavam a água, o sol e os pássaros. Este mortal chegou a possuir mais de 200 escravos e perto de 1000 guerreiros dispostos a morrer por ele. Temido e respeitado por todas as tribos da grande nação Tupi, o bacharel Cosme Fernandes Pessoa ergueu um povoado inteiro, um pequeno reinado com águas espraiadas e de onde se avistava o mar em toda sua vastidão. Quem são as velas onde me roço? De quem as tiras que vejo e ouço? Quem vem poder o que só eu posso? Pelas ondas do mar Atlântico, vindo das terras do velho mundo, outro luso gravou no mármore mais um capítulo da história dessas gentes. É João Ramalho, pobre náufrago que anos atrás foi atingido por minha ira, próximo ao litoral de Ubatuba. Conseguiu vencer o mar caudaloso, transpôs serras e vales, chegando a esta baía de São Vicente, abençoada por todos os deuses, ilha de acolhimento e de outras graças. Aqui, integrou com plenitude a tribo Tupiniquim, adquirindo hábitos e costumes de tal maneira que deixou de ser português, transformando-se em índio. São Ramalho! João Ramalho! Então, João, onde estão os Tupinambás? Não estão muito longe daqui. Amanhã poderemos caçá-los. Hoje é dia bom. João Ramalho vai casar com Batira. Com muito prazer, cacique Tibiriçá. Sinto-me a cada dia muito mais índio que português. Batira! Batira!
vai ser meu marido. E isso me fará muito feliz. Ramalho casou-se com Bartira e com tantas mais que não seria possível contar a sua descendência. Eram dezenas de pequenos brasileiros. Como a água, Ramalho e Bartira foram a nascente de onde brotou um novo povo. Um delta de águas que gerou uma profusão de gente. Um turbilhão que se espalhou por toda a terra de Piratininga. O inexorável tempo passa embalado pelas ondas que juntam ao mar o seu lamento obstinado. Os negócios de Ramalho e do bacharel de Cananéia cresceram, aumentando o poderio desses dois homens brancos. Juntos, transformaram o pequeno povoado no melhor entreposto de abastecimento que navegadores europeus poderiam encontrar nos mares atlânticos ao sul do Equador. Escravos a centenas. Embarcações que não se poderiam contar nos dedos das mãos. Faziam tratos com quem quer que aportasse nessa praia. Tumiaru, posto de abastecimento. A coroa portuguesa não compartilhava dos lucros. E o sucesso desses chamados degredados, exilados, incomodou a realeza de Portugal. João Ramalho, mestre Cosme. Recebo notícias de grande navio ancorado em Bertioga. Portugueses? E são muitos. Dizem que são muitos. Não sabemos o que querem. Trazem soldados, muitos soldados. Homens de guerra e de armas. Deve ser a mesma armada que passou próximo daqui há cerca de um ano, rumando para o sul, uma força enviada de Portugal. Acredito que pretendam se estabelecer por aqui. Então não iremos permitir. A coroa portuguesa tomará nossos negócios e vai querer controlar o comércio. E como lutar contra Portugal? Há muito me interessa fazer negócios com a coroa. E se nos opusermos a essa força, retornarão com uma ainda maior. Mas e nossos negócios? Eu não quero me opor aos irmãos portugueses. Os prejuízos serão enormes. Ora, seu covarde! Não sou covarde! Vamos longe demais! Ou negociamos com eles ou perderemos tudo! Tenho 1.000 índios prontos para expulsá-los! São poucas flechas para muitos canhões! Se não quer negociar com eles, parta imediatamente daqui! Esse povoado
também é meu. Traitor! Traitor! Tibiriçá, irmão de João Ramalho. Bacharel briga com João Ramalho. Bacharel faz guerra com toda a tribo tupiniquim. Pois aceitem então a chicada deles e sofram nas mãos da coroa portuguesa. Não ficarei aqui, mas irei me vingar. Agora somos inimigos! Já! Parte-se em mim qualquer coisa. O vermelho anoiteceu. Sente demais para poder continuar a sentir. Esgotou-se a alma. Ficou só um eco dentro de mim. Sobe dos longes dele, nasce do seu silêncio. Outra vez o vasto grito antiquíssimo. De repente, como um relâmpago de som que não faz barulho, mas ternura, subitamente abrangendo todo o horizonte marítimo, úmido e sombrio, marulho humano noturno, voz de sereia longínqua, chorando, chamando, vem do fundo do longe, do fundo do mar, da alma dos abismos. E a 22 de janeiro de 1532, nunca, em tempo algum, tantos aportaram na ilha de Gorraió. Eram homens de guerra e de armas e vieram para ficar.
Thank you.
vinha Martim Afonso de Souza, que empreendeu uma odisseia até cumprir o seu destino. Durante 2 anos, explorou a costa litorânea, penetrou as águas dos imensos rios, perdeu navios e homens. Aportou aqui, nesta baía, disposto a cumprir a todo custo as ordens de seu rei amigo, Dom João III. Descobrir o caminho para as ricas minas de prata do Rei Branco. O caminho das águas guardava o segredo. Restava aos portugueses as trilhas sagradas dos povos da floresta. Nos incumbiu de uma grande missão. O rumo da história dessas novas terras começa a mudar a partir de nossa expedição. Vamos implantar a lei e a ordem nesse território que até agora sobreviveu à margem delas. Iniciaremos, a partir daqui, a colonização do território cada vez mais cobiçado pelos franceses. Este pequeno povoado servirá de base para nossas operações. Mas o que é isso? O que está acontecendo? Nós a encontramos próximo ao povoado. Não havia mais ninguém. E quando ela nos viu, começou a gritar. E por que a arrastam dessa maneira? Capitão, já disse. Ela começou a gritar. Achamos melhor trazê-la até o senhor. Mas arrastada dessa maneira, esses nativos deverão ser nossos aliados. Nossos aliados, e não nossos inimigos. Soltem-na imediatamente. E agora? Vocês vão criar um conflito com os nativos, que são nossos aliados? Deus olhará por nós, capitão. Atenção, homens! Não sei o que está para acontecer, mas não quero derramamento de sangue. Forme uma proteção. E preparados. Preparem suas espadas. Soldados à frente. Meu desejo é evitar um conflito, mas não permitirei que nenhum de meus homens morra nas mãos desses nativos. Atenção para as ordens do capitão.
Atenção para as ordens do capitão! Mantenham a calma! Pode ser que não nos ataque! Por Deus, defendam suas vidas! Parem! Parem! Para trás! Não é necessário fazer guerra! Quem comanda essa expedição? Eu, Martim Afonso de Souza. Sou o capitão e comandante dessa expedição, em nome do rei de Portugal. Então chame seus homens de volta, capitão. Uma guerra aqui não é necessária. Os nativos são amigos dos portugueses. E por que nos atacam? Portugueses atacam a aldeia! Capitão Martim Afonso, eles estão apenas se defendendo. Por que aprisionaram uma mulher da aldeia? Foi um acidente. Mas ela está bem, já a libertamos. Portugueses não fazem escravos tupiniquins. Vocês franceses! Vocês franceses! Não, Tibiriçá, não. São portugueses, portugueses! Não somos franceses. Somos portugueses, amigos dos tupiniquins. Capitão, este é o cacique Tibiriçá. Ele comanda os tupiniquins. E você, que parece entender tão bem esses selvagens, quem é? Sou João Ramalho e não queremos guerra. Veja, capitão, veja. Vou quebrar esta flecha. Para os tupiniquins, é um sinal de paz. Nós também queremos paz. Abaixem as armas. João Ramalho, explica a Tibiriçá que viemos em paz e que trouxemos presentes. O grande rei Dom João III manda presentes ao cacique Tibiriçá e sua gente. Muitos presentes. Como saber que não seremos enganados? Viemos em paz. E com grandes propósitos. Portugueses não são inimigos dos tupiniquins. Por Deus, hoje nenhum sangue será derramado. Entendam esse gesto como um gesto de paz. Cacique Tibiriçá, faremos muitos prisioneiros entre os tupinambás. João Ramalho, esse povoado servirá de base para a expansão das forças portuguesas. De hoje em diante, estaremos sob suas ordens, capitão. Homens, preparem uma cruz. Padre Gonçalo Monteiro, aguardamos a sua bênção. Que nos trouxe até aqui também nos conduzirá aos corações e às almas destes pobres selvagens. Toma a água que brota na fonte desta terra.
Ela é a parte pura das águas que ungiram a fronte de Cristo em seu batismo no Rio Jordão. Com ela apresento-vos a Deus, o Todo-Poderoso. Todos terão um nome cristão e começaremos uma nova descendência no paraíso de Deus na terra. Esta água é benta e purifica a alma dos homens. Nestas terras de além-mar, celebramos nossa primeira missa. Agradecemos a Deus pela paz alcançada. Obrigado, Senhor, pelo pão. Alimento em nossa longa jornada. E pelo vinho, sangue da nova eterna aliança entre vós e os homens. Abençoe-nos, Deus, nesta nova terra, para a glória de teu nome e de toda a Santa Madre Igreja, para a salvação destes pobres selvagens. Que Deus, nosso Senhor, nos ilumine nesta nova terra com a graça de Cristo. Meu Senhor e meu Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Estas terras conhecerão a lei e a ordem portuguesas. Como símbolo do poder de Dom João III, ordeno que seja erguido no centro desse povoado um pelourinho.
E aqui, neste local, será erguida a igreja. Sob a evocação de Nossa Senhora da Assunção, cuja proteção nos trouxe até aqui. Para que todos sigam as leis e para que possamos legislar, construam aqui a Câmara e Conselho e a cadeia. Agora que nos aproximamos do final dessa epopeia, sigo o curso das águas e me dissolvo no mar infinito. Viemos todos do oceano infinito do universo. Nossa vida é efêmera, mas nosso sonho nunca muda. Nossa origem universal nunca termina. Somos eternamente um oceano infinito. Pelos poderes a mim conferidos pela coroa portuguesa, em nome del rei Dom João III, neste 22 de janeiro de 1532, dia do padroeiro de Lisboa, eu, Martim Afonso de Souza, declaro fundada a Vila de São Vicente! Thank you.
nosso pajé, Jaime Lopes! De longe, para interpretar o bacharel vindo da Dinamarca, Nils Dancher. Thank you.
mais uma vez conosco aqui nessas areias, interpretando Poseidon, o grande Hélio Cícero! Maiores atores de teatro do Brasil! Televisão brasileira, aqui nas areias de São Vicente, o nosso padre Gonçalo Monteiro, Francisco Coelho!
aprendemos a controlar como Martim Afonso. Aqui à frente! É que vocês estão aplaudindo muito pouco!